a gente estava naquele lugar, então não, a gente se tocou, acho, que não precisava fazer novela com aquela coisa. Não, era tudo um outro tempo, era um outro jeito de, sabe, outro jeito, a gente viveu o Pantanal intensamente. Então acho que juntou muita coisa bacana, a luz, o tempo da novela, o jeito dos atores fazer, a direção, não sei o quê, e virou um fenômeno. São como ver as serpentes, os rios que trançam o coração do Brasil, levando a água da vida do fundo da terra ao coração do Brasil. Gente que entende, que fala a língua das plantas, dos bichos. Gente que sabe o caminho das águas, das terras, do céu. Velho mistério guardado no seio das matas sem fim. Tesouro perdido de nós, distante do bem e do mal, filho do Pantanal. Uma outra época, era uma outra qualidade de equipamento. Hoje você faz uma novela com uma camerazinha desse tamanho. Cada vez que a gente ia para o Pantanal, eram várias viagens de aviãozinho para levar nada praticamente. Por isso que a gente lá no Pantanal, pouca gente pode confundir, mas no Pantanal mesmo a gente só fazia as externas. Tudo que era quarto, cozinha, sala, era no Rio de Janeiro. Então era tuf, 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 tuf. Acho que eu fui 30 vezes para o Pantanal num ano. No começo a gente ia, ficava muitos dias tal, porque tinha muita frente de texto, aí foi apertando a frente de texto e aí a gente, hoje é sábado, eu não sabia onde eu ia estar na segunda-feira. Segunda-feira tanto podia estar embarcando para o Pantanal como podia estar indo para o estúdio. A viagem era assim, a gente pegava um avião comercial normal e descia em Campo Grande. Aí em Campo Grande a gente pegava um outro aviãozinho pequenininho, que assim, porra, imagina eu com 20, 23 anos. Na terceira viagem eu já taxiava o avião, levantava voo, eu só não tinha coragem de pousar, mas o resto eu fazia tudo. E aí a gente pousava no pasto e pronto, né? Chegava ali na sede da fazenda. Minha nossa, o que, que é isso? E na fazenda existia um lugar que era um grande retângulo assim, com um teto e várias travessas, porque é onde, quando se mata, não sei se vocês sabem disso, mas assim, o ritual lá de matar um boi, né, para se comer, para se fazer o churrasco, para alimentar as pessoas, claro, é assim, você dá uma pancada na cabeça do boi, bem forte, tá? E aí você, todo animal que você come, você não pode comer o animal com sangue, o sangue estraga a carne, então você tem que sangrar o animal todo. Depois tinha que carnear o que é? Cortar, separar as partes tal, e era naquele lugar que eram penduradas as carnes. Então a gente pegou esse lugar, a produção pegou esse lugar, levantou umas paredes e colocou lá dentro umas quatro camas e uns dois beliches, que aí ficava a rapaziada. Então aquele lugar virou a República Livre do Açougue. Era o ponto de encontro, era onde a rapaziada ficava. E na frente da sede tinha um campinho de futebol e a gente brincava de bola. E assim, como a gente não tinha muitas cenas noturnas, porque não tinha um parque de luz grande, não é como é hoje e tal, normalmente quando caía a luz assim, a gente já se trocava e ia pro campinho de futebol. E uma coisa que eu fazia muito à noite, aí caía a noite mesmo, era o Cláudio Marzo. Amo o Cláudio. Meu paisaço. Eu sou seu pai. Então por que que não me abraça?